Vamos passar a chamar o último item da pauta, o item 18, informando que o inteiro teor da decisão e a minuta do ato administrativo ficou disponível na nossa página desde a última quarta-feira, dia 12 de setembro, conforme preconiza o artigo 12 da norma organizacional número 18. Bom, temos um único item que gostaria de questionar, se alguém gostaria que abrisse um item, na lista ele completo, acho que não há necessidade. Então, submeto à aprovação o item 18 da nossa pauta, conforme proposta de voto disponibilizado na nossa página na internet. Voto pela aprovação do único processo do bloco. Do Romero, também voto pela aprovação do único processo. Eu também voto pela aprovação do processo. Então, com isso, fica aprovado também o item 18, que foi colocado no nosso bloco.